Babos, Rabotai. E Jimre de Tabandwali, que tu. Ai, Marbem Sindra Jabre. Fandwali, me resta, mas abre. Foi por Valaqua. A tiem de Jem, a Tifa Manuga Heli, me lastra, gente. Rio Jabre, Flahar, não deve ter falado nada. Já não sei do que. Não, vai lá então, vai lá. Naninha vai lá. Ewe. La France. Galinha. Sara, ainda não abri. Ainda é caro, mas ainda far na abra viu. Vamos lá, vamos dizer no que vai aí. Hello. Yeah, I want to see it. Hey, yo. Me agota el estómago. Ah, sí, se está quemando. Pero, no sé, era más de leche. ¿Por qué? ¿Por qué?